Deus seja louvado. Amém. Um amém tão lindo como esse. Ah, eu tenho certeza, viu? Senhor nosso Deus nos céus, por certo Deus sentado no seu trono, a sua destra está lá o teu filho, ao teu redor os anjos, arcanjos, querubins, serafins. Glória a Deus, essa mocidade tão linda aqui nesta casa. Aleluia! Deus tem coisa boa para dar para nós essa casa. Sim, amados, então, a mocidade nesta mesma alegria, neste mesmo fervor, é uma tarde, ao invés de vocês estarem passeando, escolheram estar aqui na casa de Deus. Então, se nós escolhemos estar na casa de Deus, Deus tem o melhor a dar a todos nós. Então, vamos chamar o hino. Chamou aqui primeiro 69. 69. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Santo. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus.